Essa história aconteceu em Madrid, na Espanha. Hoje eu tenho 20 anos de idade, mas eu estava no ápice dos meus 18 anos quando essa história aconteceu. Os meus pais são brasileiros, mas vieram para cá para tentar uma vida melhor e eu nasci aqui. Quando eu estava no meu colégio, assim, no meu ensino médio, quase terminando o colegial, eu fiz amizade com uma equatoriana. Nós éramos melhores amigas, sabe? A gente ficou muito próxima uma da outra. Ela não tinha trato nenhum com a mãe dela, sabe? Mas como o pai dela trabalhava demais, ela morava praticamente sozinha e o pai bancava a casa. E como ela ficava muito sozinha, ela acabava ficando muito comigo, dentro da minha casa, e se tornou parte da minha família. Nós terminamos o colégio juntas e decidimos também começar um curso profissionalizante juntas. E a gente começou a fazer. Nós éramos inseparáveis, a nossa amizade era incrível. Até que um dia eu conheci um homem, assim, lindo, sabe? 1,90 m, loiro, dos olhos azuis, um príncipe. E a gente começou a ficar. E eu comecei a gostar dele. E ele também começou a gostar de mim. E cara, a gente começou a ficar, começamos a namorar. Porém, eu não deixei de tratar minha amiga como a minha amiga, muito pelo contrário, eu sempre incluía ela em tudo. Quando a gente saía, a gente chamava, convidava, tava junto, sabe? Várias coisas. E eu achei assim, muito divertido, eu tava muito feliz com tudo. Até que um dia a bomba veio. Essa minha amiga comentou com um amigo em comum, que foi comentando para outros amigos, que esse boyzinho, na verdade, ele tava comigo só em forma de troféu, porque eu ainda era virgem e ele queria, na verdade, só se aproveitar de mim. Eu fiquei muito confusa com essa fofoca. Eu conversei com ela e eu confiei nela. Pensei, cara, se ela tá falando isso, ela tá enxergando algo que os meus olhos não estão vendo. Então eu decidi me afastar do meu boy, né? Dar uma distância e falar, não, é melhor assim, tal. E nem me expliquei para ele, nem eu vi a versão dele. Só que eu tava sentindo muita falta, porque eu tava gostando dele assim como ele gostava de mim, e ele não tava aceitando o término. Então ele foi até mim e me contou a versão dele. E ele ficou sabendo com o que aconteceu, achou um absurdo. E cara, ele me tratava tão bem que realmente era um absurdo isso, esse assunto ter vindo à tona. Então eu decidi dar mais uma chance para ele e nós voltamos a nos relacionar. E a gente tava super feliz. Quando passa mais ou menos uns 2, 3 meses de namoro, a minha amiga simplesmente mudou comigo. E a gente também tinha um amigo que era tipo. Era um tipo nós três, sabe? Ele também era o melhor amigo. Ele se afastou de mim. De repente eu descobri que ele se afastou de mim porque ele estava apaixonado por mim e ele queria ficar comigo, mas eu não sentia nada por esse amigo. Então eu realmente não podia ser amiga dele porque não dava para continuar do jeito que estava e eu amava o meu namorado, né? Então a gente acabou se afastando. Já a minha amiga, ela não falou nada comigo. Ela simplesmente passou a me ignorar, a me destratar. Ela não respondia mais o WhatsApp, ela não atendia mais o telefone, ela me ignorava na sala de aula, ela não sentava mais do meu lado, ela começou a me tratar. Isso começou a me fazer tão mal, tipo ela me ignorar e fingir que eu não existia, que eu comecei a ficar sem forças até para estudar. Para piorar mais um pouquinho a situação, além de tudo isso que estava acontecendo, dela virar a cara para mim não querer resolver, ela ainda se aproximou de um dos professores de uma das matérias. E eu não sei como ela conseguiu enfiar na cabeça do professor, manipular o professor, que o professor começou a mudar completamente comigo, sabe? Ele começou a fazer piadinhas, ele começou a praticar bullying comigo durante a aula, sabe? E eu comecei a me afastar dela e me aproximar cada vez mais do meu namorado e de outras pessoas da sala de aula. E acabava que com tudo isso que eu tava passando, do professor fazendo bullying comigo, as minhas notas diminuindo, eu queria muito desistir daquele curso, eu queria muito. Eu só não desisti porque o meu namorado me incentivava muito. Ele sempre falava que eu era forte, que eu ia conseguir. Então ele me dava força, sabe? Então por conta dele, assim, eu não desisti do meu curso, eu continuei. Só que eu comentei com a minha mãe, eu falei pra ela tudo que tava acontecendo, tudo que tava passando, até porque minha mãe adorava ela. Minha mãe também não entendeu por que que essa amizade tava sendo destruída desse jeito, tava acabando desse jeito. A minha mãe, ela sempre foi bem católica, e lá dentro de casa a gente sempre teve o pé dentro do espiritismo. Foi quando a gente decidiu ir num guia espiritual, ir numa mulher que tira cartas, pra gente poder saber um pouco do que estava acontecendo, se a gente conseguia descobrir algo sobre o meu futuro, que a gente sempre gostou disso. E aí foi quando a mulher começou a mexer nas cartas, e ela virou a carta e começou a falar de uma amizade. Ela virou pra mim e falou assim: você tem uma amiga, né? Só que essa amiga, ela tá te prejudicando. E ela tá fazendo as coisas contra você. E eu peguei e falei, sim. Ela falou assim, mas eu vou te contar por quê. Porque essa amiga, ela é apaixonada por você. Por isso que ela tem ciúmes do seu relacionamento. E aí, naquela hora, foi tudo se encaixando. Falei, cara, não é possível. E aí ela começou a falar várias coisas,
no caso de coisas que a minha amiga fez, que ela tava com vontade de fazer. E ela começou a dizer que ela ia tentar me prejudicar onde mais me doía, que era no meu relacionamento, porque o meu relacionamento estava indo bem. E ela queria ir no meu relacionamento exatamente por ela ser apaixonada por mim. E que ela gostaria que ela fosse única na minha vida. E que assim como eu tinha meio que uma dependência emocional dentro da nossa amizade, ela gostaria que eu tivesse uma dependência emocional dentro de um relacionamento de amor mesmo com ela. E que ela, e quanto mais eu ficasse triste e infeliz, mais feliz ela tivesse. Então, quanto pior eu tivesse, melhor pra ela. E quanto mais feliz eu tivesse, mais infeliz ela ficava por mim. E que ela ia dar um jeito de saber da minha vida sempre. E foi quando a minha mãe, como tava do meu lado ouvindo tudo, minha mãe se assustou com o que ela ouviu e nós decidimos simplesmente bloquear ela em tudo, sabe? Cara, no WhatsApp, Instagram, Facebook, todos os aplicativos de relacionamento, do celular do meu pai, do celular do meu irmão, sabe? Do celular de amigos em comuns, tipo pessoas. A gente saiu bloqueando todo mundo e afastando completamente dessa amizade. Hoje faz 3 anos que eu estou com meu namorado. A gente tem muitos planos, a gente tem planos até de casar. O que eu digo pra vocês é que muitas das vezes a gente ama muito a amizade e a gente fica dividido entre amizade e namoro. Mas vale colocar na balança o que realmente vale a pena. Às vezes a amizade está tentando te prejudicar e a gente não enxerga. Então fique atentas aos sinais. Tudo que é excessivo, passa do limite, faz mal. Então fica de olho nas suas amizades e no seu relacionamento. Oi, my cats, tudo bem com vocês? Eu achei super legal o vídeo de hoje. É uma história de outro país. Se você também é de outro país, você tem uma história diferente pra contar, manda pra gente ter essa diversidade, né, de localização. Muito divertido pra gente atrair também outros públicos daí da região de vocês. Essa história fala sobre amizade e namoro. É pra gente ficar mais atento mesmo, porque acontece, às vezes a gente tem uma amizade que se apaixona pela gente, nem essa pessoa que tá apaixonada sabe ou entende que ela tá apaixonada e ela acaba provocando várias coisas pra destruir um relacionamento, porque é o que ela gostaria pra ela, né? Aí às vezes a gente pensa que pode ser uma inveja, que ela gostaria de ter um namorado igual, mas muitas das vezes pode ser que ela queira você e não seu namorado. Então todas as questões podem ser colocadas em pauta pra você estudar, pra você ver o que vale a pena e perceber os sinais, né? Um comentário aqui, uma coisinha ali, uma fofoca ali, tudo isso mostra quem é a pessoa e aí você consegue identificar se você realmente quer essa amizade ou não. Não é errado você falar que você não quer amizade com uma pessoa que está infeliz com a sua felicidade, tá bom? Se a pessoa não está feliz com o seu namoro, não está feliz com a sua felicidade, mas porque a pessoa não tem motivo, porque tem muitas amizades que não gostam do relacionamento porque o cara faz mal pra mulher, mas às vezes não tem motivo, se não faz sentido, você tá te fazendo bem o relacionamento e a sua amizade não gosta desse relacionamento, fica atento aos sinais, dá uma afastadinha, às vezes é o melhor caminho, tá certo? Apesar de que eu super discordo de você ter que se afastar de amizade dentro de um relacionamento, mas eu acredito que tudo que não é saudável não é bem-vindo. Então, observa aí esses sinais, né? Fiquem atentos, deixe nos comentários o que você achou desse vídeo, curta, compartilha, se inscreva aí. Um beijo, até o próximo vídeo.